Fala galera, sejam bem-vindos a mais um episódio de Vida em Condomínio. Estamos aqui na casa da família Bueira, eu coloquei a Gisele pra praticar aqui um pouquinho. As crianças já estão enchendo o saco aqui chorando, pedindo pra brincar. Esse aqui já comeu, que é o Bruno. E essa é a Luísa. E olha só o visual novo da Julieta, né? Ó, um pouco mais adulta, já que ela é jovem adulta. Só dei uma ajeitadinha, só mudei a roupa. Não fiz nada assim especial, nem nada. Bom, essa aqui é a Mariana, que eu falei pra vocês que eu ia mostrar ela. Eu resolvi abrir mão do cabelo da Hilda, mas não tirar esse cabelo da Mariana. Eu sei que muita gente não gostou desse cabelo, mas eu gostei, eu acho que combinou com ela. E o da Hilda ficou esse cabelo aqui, tá? Não é muito diferente não, é parecido. Pronto, o pessoal chegou, as pessoas chegaram, vou começar a entrar nas casas alheias, que é aquele bug lá, né gente? Bom, tá chovendo milagre. Que milagre é esse que tá chovendo? Deixa eu ver aqui. Ó, pouca chuva e o clima fresco. É um milagre mesmo, gente, porque esse mundo aqui, eu percebi que ele é muito ruinzinho pra chover, né? Então, que bom que isso está acontecendo. E o pessoal tá na chuva, tipo, como se nada tivesse acontecido. Bom, no episódio de hoje vai ser só mais ou menos pra eu mostrar como que vai ser a reação do pessoal com a nova casa. Ó, já tá entrando na casa ali aqui, viu, gente? Ah, Jesus amado. Então eu vou também mostrar lá a parte da clínica veterinária que eu falei pra vocês, que a gente vai cuidar, tratar de um dos gatinhos. Deixa eu teletransportar a Mariana aqui pra casa dela, já que essa não é a casa dela, né? Vamos ver se ela vai. Bora, minha filha. Bora sair da casa alheia, que coisa feia. Ela chegou do colégio agora, gente, por isso que deu aquele famoso bug de entrar nas casas alheias sem permissão, né? Bom, até a hora que ela entrar, né? Eu não vou ficar aqui direto, não. Eu vou ter que trancar aqui de novo, eu faço isso daqui a pouco, tá? Quando eu pausar aqui o vídeo. Bom, então eu queria trazer muito o Lu. É, o Lu que tá doente, né, gente? Ó, o Lu tá doentinho e eu quero levar muito ele pro veterinário, já que tem um veterinário aqui na rua, né? Então vai ser bem de boa pra gente cuidar dele. Outra coisa que eu queria falar pra vocês, o Pierre. Cadê o Pierre? O Pierre está aqui. Ele não está conseguindo mais fazer, verificar testes, né? Então o que eu vou fazer? Eu vou fazer ele se aposentar. Tá bom, gente? Ele vai se aposentar. Deixa eu pausar antes da menina entrar. Ela vai entrar na casa alheia, ó. Então eu vou aposentar ele daqui a pouco. Deixa eu pausar e fazer isso, gente. Já eu volto. Pronto, gente. Então deixa eu mostrar pra vocês. Já coloquei aqui todo mundo em suas casas. Deixa eu mostrar aqui pra vocês um buff novo que acabou de... Eita, a Hilda já vai dormir. Ixi, eu não coloquei as luzes automáticas. Depois eu coloco. Um buffzinho que apareceu aqui hoje de manhã, eu acho que foi de manhã, ó. Que é de pagamento, do pagamento do empréstimo. Então todo mundo que fez o empréstimo, ó, recebeu o buffzinho de que pagou aquela parcela. Tipo, eu falei pra vocês que ia ser uma porcentagem da dívida. Então é mais ou menos uns 500 simoleons, tá bom, gente? Mais ou menos uns 500 simoleons aí, cada um, 550, cada um vai pagar por dia. Então é muito necessário que cada um de cada casa trabalhe pra poder pagar isso, né? Bom, a Nora tá plantando muita coisa aqui, gente, socorro. Fui eu que coloquei as coisas aqui, mas eu não sabia que ela vinha plantar agora, né? Muita, muita coisa mesmo, eu vou fazer ela cancelar. Tá, e vou colocar... Olha aqui as necessidades dela, Nora, Nora. E a Isabel, cadê a Isabel? Tá aqui a Isabel com um novo visual. Minha filha, sua cama é aqui, eu já disse, mas ela veio pra cama da mãe dela. Tá bom, então vocês querem que ela entre no emprego de mídias sociais, né? Esse comentário, tipo, bombou no vídeo da reforma. Então vamos procurar um emprego de mídias sociais para a Isabel, né? Vamos ver aqui... Pronto, eu não sei porque que apareceu que esse aqui é novo, né? Ah, porque tem aqui autônomo. Autônomo é da carreira de freelancer, tá, gente? Que saiu agora. Depois a gente pode escolher um sim. Eu acho que eu vou colocar o Alberto, gente. O Alberto tá só pintando, né? Vou colocar ele. Não vou colocar ele na carreira de militar, não, que nem eu tinha falado. Ó, mais 550 descontados aqui no cantinho, ó. Foi de alguém, não sei de quem. Vamos lá. Mídias sociais, 16 por hora. Mídias sociais, o que está nas tendências do momento? Qual é a melhor comida na cidade? Blá, blá, blá. Isso veio com vida na cidade, então.
Vamos colocar ela. Pronto, Isabel entrou na carreira de mídias sociais. Ela vai ganhar pouquinho no começo, mas depois, né, vai melhorando aí a situação. Pronto, a Nora já tá começando a se cuidar. O Dante ainda não se cuidou totalmente e completamente aqui. Opa, tarefa de trabalho já, criar perfil, ok. Ela não vai criar, gente, porque a gente não controla, né? Vamos ver o que vai acontecer. Ó, os mods estão um pouquinho desatualizados, tá bom? Então, ó, esse do banco tá totalmente desatualizado, não tá aparecendo absolutamente nenhum nome. Se você tem um MC Comment Center e ainda não conseguiu atualizar, eu ganhei um link, né, de uma pessoa conhecida e eu consegui atualizar o meu. Então, se você tem um MC Comment Center e não tá atualizado, não se preocupe, tá bom? Que a família de vocês não vai, tipo, se desintegrar, tá? Bom, eles estão só parados hoje, bora agir, gente. Ah, também já é 9h40 e pouco da noite, né? Bruno, seu quarto é aqui, é o último, Bruno. Sua cama não é aí, deixa eu colocar ele pra dormir na caminha dele. Pronto, colocar ele aqui. Vou colocar ela, onde que ela tá dormindo? Ô, gente, que maldade, ela tá dormindo aqui. História pra dormir, pede pro teu pai. Cadê a Gisele? Gisele, o que você tá fazendo? Tá assistindo? Tá vendo nem a menina? Ela tá assistindo? Não, ela não tá fazendo absolutamente nada, ó. Tá só aqui. Bom, gente, ó, esse aqui ele ganhou na carreira de negócio, na promoção da carreira dele de negócios, tá? Então eu coloquei aqui em cima. Tem algumas coisas também que eles foram recebendo e eu fui colocando. Eu acho que aqui na casa da Hilda também tem. Tem alguma coisa? Tem não. Tem não, mas eu coloquei na casa de mais alguém, não sei quem. Eita, a menina tá é... Ah, outra coisa que eu vou falar pra vocês, gente. Cadê as lápides? Gente, que coisa insuportável, sério mesmo. Os sims estavam vindo aqui direto na cerca, tanto aqui, quanto desse lado, quanto aqui. E eram os sims entrando na casa dos outros pra poder chorar. É sério, pra poder chorar aqui. Então eu tirei as lápides, coloquei no inventário e eu vou fazer um cemitério só pra eles, tá bom? Em outro lote, pra não ficar assim. Eu achei bem chato, bem chato. E eu tinha falado pra vocês, né? Nossa. Nossa senhora, olha o que o Bart tá fazendo. Ai, pois é, eu tinha falado que se ficasse bem chato eu ia tirar. E realmente, gente, ficou, viu? Ficou bem chatinho mesmo. Bom, vamos deixar pra levar o filhote amanhã de manhã, né? Já que é de noite já, então não vai dar pra trazer ele, ó. Deixa ele ficar mais uma noite doentinho, ó. Ele tá só assim. E, lógico, mijando tudo, né? Eles ficam, tipo, mijando a casa toda. Não sei como que é, ó, aqui mais. Então, vamos esperar até de manhãzinha. Deixa eu ver aqui, o Dante tá indo comer. Lógico. E a menina tá com sono, gente. Coloca a menina pra dormir. Pronto, ela já sabe que a caminha dela é essa. Pronto, acabou. Cadê a Julieta? A Julieta foi trabalhar. Ela é uma criminosa. Eu chamei a Márcia de bandida, né, gente? Não, gente. A criminosa aqui é a Julieta. A Márcia é só mais uma moradora aí. Ela é influenciadora de estilo. Tem esse feriado aqui, gente, ó. Esse evento aqui, dia do desconto. Eu não achei muito legal a gente fazer, não, porque a gente já comprou tudo, né, a gente já reformou tudo, então deixa eu colocar logo as luzes aqui automáticas, luzes automáticas, todas as luzes, então, todas as luzes de todas as casas serão automáticas. Eita, o Dante tá só patetando hoje, viu? Ó, ele precisa chegar ao nível 2 de carisma pra poder se promover. Que dia é hoje? Segunda-feira. Eita, eu costumo fazer isso no final de semana. Eu vou ver, se tiver um tempinho, né, a gente vai e coloca ele pra praticar isso. Bom, tá aqui a Gisele. Deixa eu ver quem mais tá desconfortável. A Nora ainda, né, gente, que ela tava ali plantando. Nem me toquei que a Pop tava plantando demais ali e acabou nem cuidando da casa direito também. Comidinha aqui tá acabando, ó. E o que é isso? Pensar em parente. Pensar, menina, por que tu tá pensando nela se ela tá aqui atrás de tu, mulher? Tua filha tá aqui. Ai, ai, bom, Gisele. Opa, alguém viu ela nua. Quem foi? Será que foi a gente? Foi, gente, naquela hora que eu fiz assim, ó. Tá aqui, deve ter sido o Dante. Não, mas o Dante não deixa ela envergonhada, né? Não sei o que foi que aconteceu. O Ângelo tá na casa alheia, gente, por causa desse portãozinho aqui, ó. Esqueci de trancar ele. Eu fiz esse portãozinho, falei pra vocês que era pra Mariana justamente vir pra cá, né? Então deixa eu colocar ele de volta aqui. Já ia assaltar a geladeira alheia também. Ângelo, bora, meu filho, caminho. Ó, não disse? Então, aqui, só quem vai ter acesso vai ser La Mariana. Cadê ela? Tá dormindo já na caminha dela, ó. Pera aí, trancar todos. Permitir acesso a Mariana. Só isso. E a Mariana também não vai poder entrar aqui na casa ali, tá? Deixa eu fechar aqui. Ah, o Ângelo, é melhor o Ângelo fazer isso. Bota para todos e permitir acesso a ele.
pai dele e o outro pai dele, John. Pronto, tá tudo ok. Eita, 528. Nossa, aí ela foi promovida, a ladrazinha barata. Julieta foi promovida a ladrazinha barata. Agora ela vai ganhar 4 a mais por hora, chegando ao total de 13 simoleons por hora. Muito bom. Lição sobre sims ambiciosos. Johnny é ambicioso. Ah, gente, colocar... Ah, não. Amanhã de manhã. Amanhã de manhã eu coloco aqui a aposentadoria do Pierre e vai dar tudo certo. Meu filho, vá dormir, vá. O que você tá esperando, hein? Vá dormir. Mariana tá dormindo também. Todo mundo... Já vou colocar todo mundo pra dormir. O que foi que houve aqui? Ah, ela ainda tá envergonhada. Teu filho deve ter tido um pesadelo, né? Enfim, agora a rua dormiu, gente. De verdade. De manhã eu volto aqui com vocês. Vamos lá, Malcolm. Você já acordou? Sério, pois vai comer alguma coisa, já que tu tá acordado, né? Ah, gente, aqui, ó, essa cafeteira, tá? Guru da tecnologia ganha essa cafeteirazinha aqui, show de bola. Aí, por serviços prestados, o Alberto já acordou aqui, feliz da vida. Vamos entrar na carreira de autônomo? Vamos entrar na carreira de autônomo. Vamos ver como é que é, né? Bom, vamos lá. Bom, vamos lá. Deixa eu ver aqui, autônomo, tá. Profissões disponíveis: artista digital, programador, roteirista. Gente, eu acho que é melhor pra quem a gente tá controlando. Não é bom colocar pra quem a gente não controla, né? Tipo o Alberto. Então eu acho que eu vou pedir pra... Eu vou colocar a Hilda, já que as filhas dela cresceram. Ela não era, tipo... Eita, já ainda tá descontando dinheiro, gente. Todo dia vai descontar. Ai, ai, tipo, a Hilda não tava cuidando muito bem dos quadros dela, porque ela tinha as gêmeas, né? Vocês sabem como é que eram as coisas, né? Então eu vou colocar ele mesmo aqui na carreira aqui de militar. Pronto. A tua filha é adolescente, ela pode ficar sozinha. Exercitar. Se você quiser se exercitar, você vai. Tarefa de trabalho. Sair pra correr. Tá aqui, sair pra correr. Não, só tarefas de promoção que eu vou te induzir a fazer. Bom, o álcool já tá aqui comendo. Hilda, pronto. Vamos colocar ela na carreira de autônomo. Já quando amanhecer um pouco mais o dia, aí a gente coloca o... Faz a aposentada, coloca o Pierre pra se aposentar e também o gatinho pra ir no veterinário, né? Vai, Hilda, ela tá entediada com alguma coisa. Ah, gente, ela... Curiosidade por clubes, muito trabalho e pouca reunião do clube deixa a Hilda Lumes muito chateada. Nunca mais ela participou do clube da fofoca, né, gente? Eu acho que é isso. Bora, Hilda, entra. Eles demoram demais, eles estão demorando demais pra procurar um emprego, essas coisas. Não. Bom, Alberto já pegou aqui um lanchinho, Mariana já acordou. Hoje tem aula, viu? Hoje tem aula, a Mariana tá aqui no quinto sono. No quinto sono, cadê quem mais? Você, já você vai atender o gatinho do Sousa. A Márcia já tá aqui comendo, a Lucrécia que já é dona de tudo, tá, gente? Lucrécia já é a rainha aqui. Bom, você tá com fome, vai comer alguma coisa, vá. Deixa eu ver se a Hilda conseguiu sair do computador, ainda tá pelejando, ela tá bugada, gente. Bugou, minha filha, bugou total. Bora, querida, deixa eu... Pronto, eu acho que agora vai. Bruno tá com muita fome. Eita porra, cadê? Eita, meu filho, você tá com muita fome, você tá com diversão baixa, você tá com tudo. É, vai dormir de novo. Bom, pra Hilda, autônomo. Cadê autônomo? Cadê? Passei. Autônomo. Ok. Vamos ver agora o que a gente vai poder fazer, né? Entrou na carreira de autônoma. Bem-vindos ao mundo dos autônomos. Estamos muito felizes de podermos contar com seu talento. Após selecionar uma agência, você poderá usar um dos nossos serviços para encontrar trabalhos que sejam relevantes para os seus interesses. Ah, sim, tá aqui a agência, ó. Artistas eletrificados, como assim? Especialistas em computador, palavras combativas. Bom, ela é uma artista, gente. Por mais que ela não tenha pintado muito quadro, né? Ó, uma pintura digital pode lhe fazer chorar com alguma coisa. Ah, chorar? Neste momento, ninguém sabe. Em parte, isso é porque muitos considerariam essa ideia frívola. Mas também é porque quem responder corretamente a essa pergunta deve ter respondido antes várias outras. Por que choramos? Por que rimos? Amamos ou sorrimos? Quais são as pedras... As pedras? Gente, de toque das nossas emoções. Até agora, as pessoas que respondiam a essas perguntas geralmente não eram as mesmas pessoas que criavam arte digital. Em vez disso, elas eram escritores, cineastas, pintores, musicistas. Eram, no sentido tradicional, artistas. Nós estamos prestes a mudar essa tradição. Ok. Você vai ser isso, tá? Me vê alguma coisa no inventário? Vê nada. Pronto. Ela é autônoma agora. E agora, gente? O que nós faz com essa mulher autônoma? Será que é aqui no emprego? Ah, é aqui, gente, ao verificar testes abertos. É que nem de ator, né? Basicamente, ó, tem que verificar todos os testes. Mas não tá dando certo aqui pra verificar, socorro. Será que é algum bug?
Enfim, vamos voltar lá. Não tá dando, né? Então vamos voltar lá pro... Ixi, o Pierre tá dormindo ainda. Pierre tá dormindo. Não, deixa quieto. Pronto. Pode ser o Wish Distance, gente, que tenha causado esse bug, ó. A gente tá clicando, não tá indo. Então, eu vou deixar aqui pra depois, quando eu fechar o jogo, abrir de novo, a gente testa essa nova carreira. Bom, o Johnny tá com fome. Ou, Johnny não, gente. O Ângelo tá com fome aqui. Eu vou acordar o Pierre, né? Eu vou acordar o Pierre, porque eu acho que ele vai trabalhar, o Johnny, né? Então, o Pierre acordado vai dar pra gente se aposentar e levar o gatinho no veterinário. Pronto. Procurar emprego, aposentar-se. Por favor, se aposente com um valor bem gordo. Ele tá recebendo os 3 mil e pouco, né? Não sei ainda como é a aposentadoria de um ator. Tem certeza que deve se aposentar? Ok. Pronto. Que isso? A Mariana, quem sou eu? Eu não sei o que eu quero. Ah, aquela mesma ladainha, né, gente? Escolha uma coisa que você gosta de fazer. Não se preocupe, você tem tempo. Pronto. Pierre se aposentou de seu trabalho de ícone do cinema. Ele vai receber uma pensão todos os dias com base no salário que tinha no momento da aposentadoria. Mais ou menos uns 3 mil. Eu espero que venha isso, né, gente? Porque a aposentadoria é um valor fixo e o trabalho dele era um valor variado, né? Então, não sei como que vai ser. A aula dos pestinhos vão começar. As crianças tinham que acordar logo, né, gente? Pra elas poderem comer essas coisas. Cadê a Gisele, hein? Pra dar de comer o filho... Cadê o Dante? Todo mundo dormindo, gente. Socorro. Eu não vou acordar eles, não, ó. Não vou acordar. Deixa que a criança acorda. Só acordei a criança porque, enfim. Que isso, gente? Chegou o pagamento da aposentadoria de Pierre. Zero foram depositados diretamente. Como assim, gente? Zero. Socorro. Eu vou botar ele pra trabalhar até morrer, então. Gente, zero. É sério isso. Ele vai ser... Ó, até ele tá indignado, ó. Como assim, zero? Não pode ser zero. Meu Deus, tá certo, vamos lá no veterinário, tá? Vamos lá no veterinário, quer dizer, não vai dar pra ele trazer, né, gente? Eu acho que é o Rudolf que vai... Ah, gente, o Rudolf tem uma roupinha especial, tá bom? Ó, a roupa só pra atender os bichanos. Cadê? Veste aí, Rudolf. Agora vem pra cá. Bom, você, pegue o Lou. Não tem essa de cara ruim, não, agora já era, tá? Gente, a Mariana acabou entrando aqui. Meu Deus do céu. Jesus, cadê? Pegar no colo, iniciar exame. Ah, tá aqui, iniciar exame, gente. Eu acho que é só eu fazer o... Deixa eu ver. Ele tinha que pegar o Lu primeiro. Vamos por parte. Ele tem que pegar o Lu no colo, né? E trazer o Lu pra cá. Tá? É o Lu, gente? É o Lu. Trazer o Lu pra cá. Pra onde tu vai, Rudolf? Fica lá onde eu te mandei. Tu não vai invadir as casaleias, não. Tá? Fique aqui dentro da sua clínica veterinária. Já tô controlando você, viu? E você, tem trabalho? Tem. Influenciadora de estilo. Tem trabalho daqui a pouco. As crianças estão indo pra escola. Vamos lá, cadê? Cadê o Pierre? Tô aqui. Pegou o Lu? Quando pegou? Pegou. Agora pegou o Lu. Coloca o Lu aqui. Pronto. Agora sim, gente. Vai dar certo. E você, tá voltando pra sua clínica? Tá. Todo mundo tá indo pro colégio, todo mundo tá indo trabalhar, todo mundo tá indo viver a sua vida. E o Rudolf, como ele trabalha em casa, né, ele tá vindo cuidar aqui dos pacientes dele, deles gatinos. Cadê? Cadê? Olha, gente, eu fiz todo um compartimentozinho, ó, os gatinhos vão passar por aqui. Eu espero, né? Cadê o Pierre? Ah, tá aqui, pronto. Socorro, meu gatinho tá passando mal. Não se preocupe, que nós vamos dar um jeito nele. Primeiro nós vamos iniciar o exame de Lu, né? Porque, enfim, o Lu é o paciente aqui número 1. Vai lá, vai, querido. Vai iniciar... Que isso? O que que tá acontecendo aqui? Ah, todo mundo tá saindo. Venha, Lu. Tem uma portinha especialmente pra você passar, tá? Olha, chega, ele mijou aqui. Mas não tem nada não, né? Essas coisas acontecem. Olha o Pierre como é empático, né? Foi embora já, deixou o Lu aqui sozinho. Pronto. Vamos iniciar. Ai, gente, eu vou tirar até fotinhos pra capa. Opa, sumiu. Que isso? Gente, conta tudo mais. Ai, meu Deus, eu levantei aqui a parede, levei um susto. Olha, gente, a carinha do Lu. Gente, que fofinho. Espera, deixa eu chegar mais perto. Olha, gente, ele tá assustado. Ele tá assustado com alguma coisa. Deixa eu tirar fotos aqui pra capa. Mas a cara do Rudolf tá muito feia. Cuida dele. Pode cuidar.
Agora, gente, ó, tem que acalmar ele. Ah, não, acalmar ainda não. A gente que vai ter que controlar, tá bom? Examinar. Eu coloco pra examinar absolutamente tudo o que tiver disponível aqui, tá? Eu nunca tinha usado essa carreira, né? Nem carreira, é habilidade, né, gente? Nunca, nunca mesmo. Então eu coloco, ó, pra examinar absolutamente tudo, que é pra ter um diagnóstico bem preciso mesmo. Ó, ele já descobriu, ó, febre de esquilo. Então é só cancelar aqui, ó, e tratar. Se não der pra tratar, cadê? Tratamento, só tratar. Ok, aplicar injeção, soro do bem-estar. Ok, vai, trata o bichinho, né, pra ele ficar bom. Aí o que que vai acontecer, ó? Tratou? Foi gasto 25 simoleons, apareceu aqui. Só que esses 25 eu vou acrescentar no dinheiro do Rudolf. Então que tal a gente ver se tá castrando, hein? Iniciar a castração, dá pra castrar todos. Vamos aproveitar que o Lu tá aqui, né? A gente pega também o dinheiro da castração, né? E vamos ver se vai dar certo logo. E transfere aqui, tira da família Sousa e coloca aqui na família Berg. Vamos lá, as crianças estão indo pra pré-escola. Dante no trabalhar. Pronto, castrou? Castrou! Lu foi castrado. Isso significa que ele não pode mais ter filhotes com a mágica da tecnologia. Não vi se foi gasto, gente. Eu não vi aqui se foi gasto de jeito nenhum. Então, o que que a gente vai fazer? Eu vou ver o vídeo depois, tá bom? Depois eu vou ver o vídeo e vou ver se foi gasto. Se tivesse sido gasto, eu desconto. Se não, cortesia da casa. Bora, Lu. Tá bom, para de... para de fazer isso. Tá bom, tá certo. Pronto, gente. Temos um doutor de gatinhos aqui, de cachorrinhos aqui na rua. Agora só falta a Lucrécia. Ele precisa castrar a própria gata, né? Epa, o Bruno não foi pro colégio. Gente, olha a situação dele. Gente do céu. É muito ruim ter bebê, gente. É muito ruim mesmo. Nossa senhora, cadê? Ia trabalhar. Vai trabalhar, ou vai pra escola. Bom, você, eu ainda não sei o que eu vou fazer com você. Então, enquanto a gente ainda não sabe, você vai vir pintar um quadro. A outra não foi pro colégio, não. Bichinha, pensa que vai ficar em casa, é? Se não vai ficar em casa, não, você vai pro colégio, querida. Ora, mas tem essa, não. Você vai atrasada, mas você vai. Você vai querendo fazer xixi, mas você vai. Escola é escola. Bora. Se mande, que a sua mãe vai tratar de tirar o dinheiro aqui pra pagar o empréstimo, né? Porque, enfim, você também não foi pro colégio. Eita, gente, difícil, viu? Tá difícil as crianças, tá querendo matar a aula. Vocês não vão matar a aula de jeito nenhum. Até o Ângelo, cara. Até o Ângelo tá querendo matar a aula. Vocês não vão matar a aula. Gente, a Julieta tá dormindo aqui, ó, no quarto dela, na parte de cima, né, da casa. E ela chegou exausta, chegou cansada do trabalho, né? Já que o trabalho dela é muito... muito pesado, né? Muito criminoso, ó. Tá aqui. Gente, eu adorei esse sótão. É tipo um sótão, ó. Aí eu quis fazer como se fosse um quarto, ó, e um banheirinho aqui só pra ela. Só pra ela mesmo, com uma entrada externa e tudo. Bom, a sua casa tá meio sujinha, né, Gisele? Deixa eu ver aqui. Bom, gente, eu acho que chegou a hora. Chegou a hora da Julieta contar pro pai dela, né, que ele é pai dela. Então eu perguntei a vocês, deixa nos comentários como que a gente pode fazer esse encontro. Vou até controlar ela aqui. Pra ela fazer logo essas coisas, pra ela ficar confortável. Mas ninguém comentou nada como a gente ia fazer. Então eu vou simplesmente planejar uma conversa aqui dos dois, né? Não sei o que é que eu vou... onde, eu acho que vai ser aqui, ó, que é um lugar público. Então, caso ele reaja muito mal, né? Ele vai, senta aqui, espera ela, deixa ela só acabar. Aí eu coloco ele pra sentar aqui, né? Porque ele foi jogar o lixo fora. Deixa ele ficar aqui mais tranquilo. Ele vai comer alguma coisa. Pronto, quando ele terminar de comer alguma coisa, a gente vai e coloca os dois pra terem uma conversinha. Pronto, gente, eu tinha esquecido aqui do babado que eu ia fazer ela contar, né, pro pai dela que ele é pai dela, né? Mas nesse andadinho aí, meu filho, ela chegou muito primeiro que ele, muito antes. E, tipo, vamos fingir que ela investigou e fez a mãe dela soltar, né, que ele realmente é o pai dela. Então ela vai contar... vamos fazer ele contar aqui, ela contar pra ele, né, com umas conversas aqui amigáveis, conhecer um pouco mais, e vamos fingir que ele aceitou bem, né, já que ele tá sorrindo. Deixa eu ver mais, abraçar amorosamente, né, ai, papai, ah, meu Deus, lá vem o paparazzo. Pronto, gente, ó, destaque, na revista, eita, ela foi promovida, a Márcia, promovida a comentadora de consignação. Que diacho é isso, mulher? Bom,
Eita, o que vocês vão fazer? Ah, eles vão se abraçar. Ó, os paparazzi já ficaram sabendo, gente. Já rolou aí todos os babados possíveis, ó. Pierre tem uma filha, sim, gente. Nas saídas dele, vocês lembram da história dele, né? Que ele era, tipo, todo farrista, né? E etc. Aí, ó, deu tudo certo. Julieta acabou falando que ele é o pai dela. Ele agora vai deixar uma herança pra ela também. Eu vou dividir o dinheiro dele, tá, gente? Entre a Julieta e o Ângelo, tá bom? Quer dizer, eu vou pegar o dinheiro deles dois e dividir no meio. Ela não é filha do Johnny, mas pelo menos é... Enfim. Cadê Ângelo? Vamos ver se já tem opção de pedir em namoro, né, gente? Porque não tinha. Até a última vez que eu olhei, não tinha jeito nenhum. Já tem o Oba-Oba, tentar ter um bebê. Não dá pra tentar ter um bebê, gente. Adivinhem por quê? Porque, ó, a família grupo já é grande demais. Foi o que eu falei pra vocês. Então, vamos só dar um beijo delicado aqui nela, né? Já que, ó, uma cantada ousada. Coisas românticas aqui, se aproveitando do traço dele, né? Do traço não, do buff dele confiante. Pronto, gente, ele vai fazer isso tudo fedendo e com fome, tá? Mas não tem problema, o que importa é o amor. O que importa é que eles... Eita, já destruíram aqui, ó. Eita. Vale, por que ela não quis? Ela não quis, por quê? Pois é, agora você é que vai ser romântica e que beijar. Olha, a menina veio olhar aqui. Sempre tem um desses irmãos, né, gente? Eu nunca vi dois irmãos tão curiosos do que dessa família Berger, viu? Gente, tá difícil aqui a situação. Acho que é porque ele tá fedendo mesmo. É, gente, é porque ele tá fedendo. Então ele vai se cuidar e no próximo episódio ele vai pedir ela em namoro, tá bom? Vamos fazer desse jeito porque ela não tá querendo aceitar um pedido aqui de namoro desse fedorento, não. Então vai lá se cuidar, Ângelo. Bom, eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa o like, se inscreva no canal, não perca mais nenhum vídeo e até o próximo episódio.